Boa noite. Quando o dia se vinda, Deus vira a página e começa a desenhar um novo amanhecer. Tem uma noite de muito descanso para que amanhã você se sinta renovado e com muita disposição. Que esta noite Deus leve os problemas e nos abençoe a todos com esperança e força para amanhã enfrentarmos mais um dia de luta. Sonhe, descanse, ao despertar que seus desejos se realizem e que fique para trás toda a tristeza e que Deus esteja de braços abertos para te ajudar em uma nova jornada. Diga para suas lutas e causas impossíveis: eu tenho fé. Boa noite.